Hello. Welcome to the Animal Worlds channel. We will know the sound of animals, but first, subscribe to the channel for you to know more animals. Thank you. Está gostando desse vídeo? Clique agora no like. Macacos. Eles têm um importante papel para o meio ambiente, pois são dispersores de sementes, garantindo a manutenção da biodiversidade das florestas.
Gatos. Uma curiosidade sobre a língua dos gatos são os espinhos, característicos para ajudar na digestão dos alimentos e também na higiene para a retirada dos pelos mortos. Hipopótamo. O hipopótamo é o terceiro maior mamífero do mundo. Obrigada por assistir e até a próxima! Yeah.